programação do nosso seminário, intitulado A Crise Atual e as Alternativas ao Ajuste Fiscal. Bom, essa é uma atividade, né, promovida pelo Comando de Greve, junto também com a DUFSE, né, e é uma atividade bastante importante nesse contexto atual, né, não só econômico, mas político, de desenvolvimento da nossa ação de greve. Bem, então, para essa, nós teremos agora a palestra com o professor José Menezes, da Universidade Federal de Alagoas. A palestra se intitula Crise e Dívida Pública no Brasil, Diagnóstico e Perspectivas. Bom, professor, pode vir. Seja bem-vindo, tá? Alô? Bom, em primeiro lugar, eu queria agradecer o convite. Atualmente, eu sou coordenador do Núcleo Alagoano pela Auditoria da Dívida, e, durante essa greve, a Auditoria Cidadã tem tido um espaço bastante grande, e eu diria que esse é um grande fato para essa greve, porque, desde o início, nós pautamos que a nossa reivindicação não poderia estar distante da discussão sobre a dívida pública. Eu estou fazendo questão de sempre fazer essa mesma lembrança em todas as exposições que eu faço. E eu sempre faço o agradecimento à escola pública em que eu estudei, à universidade pública em que eu fiz economia, à universidade pública que eu fiz mestrado em Campina Grande, à universidade pública que eu estudei no doutorado na USP e à universidade pública onde eu fiz pós-doutorado na UFPE. E as universidades públicas onde eu trabalhei, porque eu era professor antes da Federal do Maranhão e fiz receita de distribuição para a Federal de Alagoas. Ou seja, é muito importante sempre lembrar isso, porque a minha trajetória teria sido totalmente diferente se não existisse o serviço público, se não existisse não só o serviço público, se ele não tivesse um padrão de qualidade que me possibilitasse ter essa trajetória. É que a gente acaba esquecendo que, como se fosse um mérito individual de alguém conseguir. Não. Isso resultou da luta de muitas pessoas. E aí eu queria também agradecer aqueles que fizeram a greve em 82, que nessa época eu entrei na universidade. E nessa época se lutou contra a cobrança de mensalidade. E se a mensalidade naquele momento tivesse sido cobrada, eu não poderia ter estudado. Agradeço também aos que fizeram greve em 85, 87, que foi quando nós ganhamos o PURCRES, o plano de carreira, que agora está sendo destruído. E os de 99, 90, aliás, quando nós conseguimos a aposentadoria pública e integral. Então, só lembrando que o que nós temos hoje é resultado da luta de várias gerações. E, em particular, eu agradeço muito ao sindicato, ao Antissindicato Nacional, que foi um grande instrumento facilitador da luta daqueles que defenderam o espaço público. Bom, eu vou falar sobre a questão da dívida e também da nossa questão individual. Olha só. Analisando o orçamento de 2015, de 2014, nós verificamos que, em 2014, o governo destinou R$1 trilhão para pagar o serviço da dívida pública. R$1 trilhão, naquela época, correspondia a 13 vezes o gasto com educação federal. É um absurdo. Mas calma, esse ano é mais absurdo ainda. Esse ano é R$1,3 trilhão. Então, do ano passado para esse ano, houve um acréscimo de 300 bilhões. 300 bilhões é bem mais do que o gasto, o destinado para gasto de pessoal para esse ano, que é 255, são 255 bilhões. Então, olha só, primeira questão. O que foi acrescido de dívida pública permitiria o atendimento de todas as nossas pautas e, além disso, possibilitaria até aumentar o volume de serviço público e de universidade e de serviço público de uma forma geral. Então, isso tem que ser bem colocado. E eu estou insistindo nisso porque
O grande problema que nós estamos tratando agora é uma coisa chamada senso comum. Só lembrando, vocês lembram que país é esse? Há muito tempo atrás, a maior potência do mundo, aonde se concentra o centro da chamada economia da dívida. Olha aí quem está aqui. Somos contemporâneos. O sistema da dívida, hoje, o seu epicentro está justamente nesse país, que até então era da população indígena. Isso aqui está falando muito de saque de praia. Esse aqui foi o primeiro que aconteceu, dia 22 de abril de 1500. Bom, o que eu quero tratar é justamente como que se constituiu esse sistema da dívida. E como que isso... Porque veja só, eu acabei de ver nas revistas que a culpa de tudo que está acontecendo nas finanças públicas desse país são os servidores públicos. Por mais que eu tenha passado aqui dados do orçamento de 2014 e de 2015, eu peguei isso, a Elisa Maria Lúcia Fattorelli pegou isso direto do dados governamentais. Mesmo tudo isso que eu falei sendo devidamente comprovado, o que está sendo colocado é que o problema desse país se deve a uma expansão dos gastos públicos. É esta a linha editorial de praticamente todos os jornais. E dentro disso aí, o que é que eles fazem? Eles criminalizam justamente o quê? Os servidores públicos. Então, nós estamos sendo vítima de uma campanha muito parecida com o que foi feita com o Collor na época do Caçador de Marajá. E o que é que isso esconde? Isso esconde justamente que 47,5% do orçamento deste ano é para pagar a dívida pública. Ou seja, como que os dados estão tão próximos, como que nós dominamos essas informações e como que tudo o que é colocado pelos principais meios de comunicação vai justamente no sentido de colocar os servidores públicos como responsáveis pelo desequilíbrio das contas públicas. Então, quando nós falamos de dívida pública e crise, nós temos que voltar a uma questão fundamental. Isso aqui é a taxa de lucro nos Estados Unidos de 1955 até 2005. E olha só, a partir dos anos 70, a taxa de lucro ela despenca. Essa taxa de lucro despencando, cai também a taxa de acumulação. E é exatamente aqui que vai ter início a chamada primeira fase da crise de superprodução, inicialmente nos anos 70. Essa queda da taxa de lucro do setor industrial, ela vai mudar completamente a forma de organização, a forma de reprodução do capital. Então, a partir daí, o que, que nós vamos ter? 79, há um declínio, e aí nós dizemos exatamente, aí é que nasce o chamado sistema da dívida. Aí é que está a grande questão. E é isso, até hoje, que está implicando as nossas vidas. Nós estamos nada mais do que numa nova etapa de subordinação do sistema da dívida. Então, o que, que significou isso aqui? Quando, em 79, a taxa de juros nos Estados Unidos estava muito baixa, aliás, a taxa de juros nos Estados Unidos subiu de 5 para 20%, o que, que nós tínhamos aqui? Os empréstimos externos que os estados, a União e todas as empresas fizeram, era a taxa de juros flutuante. Então, nós tínhamos aqui um momento em que os Estados Unidos, para equilibrar a sua moeda, ele eleva a taxa de juros e todos os países que se endividaram acabaram sendo impactados. Então, mas o que, que significa isso? Na hora em que a taxa de juros subiu de 5 para 20, o que, que nós combinamos? De um lado, a taxa de lucro cai. Do outro lado, a taxa de retorno de atividades especulativas sobe. Então, é exatamente aqui que a especulação nas bolsas e nos títulos públicos se multiplica. Ou seja, é esse sistema da dívida que vai se reproduzir de várias formas. O que nós temos é, na verdade, a forma mais evoluída. Mas o que significa essa queda da taxa de lucro e o aumento da taxa de juros para a nossa história? É exatamente o momento em que vai nascer o neoliberalismo. O neoliberalismo nada mais é, segundo Oswaldo Cogiola, como a busca de uma saída da crise.
O que, que se propunha ali naquele momento? Se propunha que o Estado era incompetente, que o Estado era isso, que o Estado era aquilo, que ele deveria se privatizar quase tudo e que o Estado deveria se voltar para funções sociais. E qual era a prioridade que se deu? O Estado foi afastando progressivamente, as reformas de cada Estado se deram, e aí o que nós tivemos? A transformação do espaço público e de direitos em espaço de... Eu lembrei de uma piada sobre isso. Vocês devem saber qual é. Bom, depois eu digo... Mas a piada tem toda a razão. Vocês devem saber da cachorrinha, da madame. Viu? Não, mas é que ela encaixou perfeitamente, mas não vou contar agora não. Bom, mas vou tentar retomar. Então, o que, que eu estou dizendo? É que a fase neoliberal, que agora nós estamos vendo em colapso, ela vai se manifestar justamente aí. E o que, que você vai ter? Na hora em que o lucro industrial cai, o setor privado vai procurar outras atividades mais rentáveis. E essas atividades mais rentáveis passam a ser agora o quê? Educação, saúde, previdência nos Estados Unidos em particular. Todos os serviços públicos passam a ser agora um espaço de valorização do capital. E ao mesmo tempo também, esses grupos passam a dominar cada vez mais o Estado burguês. Então, esta questão é muito importante. O que nós estamos vivendo aqui nada mais é do que mais uma etapa da crise de superprodução, e sem entender isso, nós não conseguiríamos entender exatamente por que esse país gasta 47,5% do orçamento com dívida pública, e a maior parte da população não tem a menor ideia do que isso representa. Olha só. Este fato vai levar ao quê? Aqui nós temos a relação entre produto interno bruto e ativos financeiros. Produto interno bruto tem a ver com o quê? De certa forma, com a economia real. E a expansão financeira, ela tem a ver com o quê? Com a política de rentismo que vai ser montada. Com os juros altos, com os fundos de pensão passam a ser agora os principais investidores nas bolsas. E o retorno da atividade rentista é muito maior do que a atividade produtiva. Então, nós vamos ter exatamente a explosão que nós temos hoje. A esfera financeira, 60 trilhões e... A produtiva, hoje, seria em torno de 17. Então, veja só, o descompasso que nós temos na economia americana. Um descompasso entre a atividade produtiva e a atividade rentista. E aqui vai surgir o quê? Aqui vai surgir os derivativos, aqui vai surgir os sistemas, os produtos financeiros mais arriscados possíveis. Então, há uma dissociação entre crescimento da economia e valorização fictícia. O que nós estamos falando aqui é da expansão do capital fictício. Quem quiser mais sobre isso, Paulo Nakatani, Reinaldo Carcanholo, Marcelo Carcanholo e vários outros trataram bem desse conceito, elaborado inicialmente por Marx. Então, aqui nós temos exatamente a noção do que se vê aqui. Ou seja, nos 20 anos de Plano Real, qual foi o produto financeiro mais rentável de todos? Aplicar em ações ou comprar título da dívida pública? Eu tenho esses dados. Quem aplicou em título da dívida pública teve 1000% a mais, ou 1000 ou 2000 a mais, do que quem aplicou em atividade produtiva. Então vejam só que o sistema da dívida, ele vai se expandir justamente no momento em que há uma crise capitalista, queda da taxa de lucro, e uma tentativa do Estado superar uma crise fiscal. Só que ele vai potencializar ainda mais essa crise fiscal. Bom, olha só, o que, que significa essa crise? O que, que significa a esfera financeira como forma de ganhos? É que ela vai acelerar ainda mais o processo de concentração da riqueza. Esses dados aqui mostram, 0,7% da população possui 41% da riqueza mundial. 41%. Marx havia elaborado a lei geral da acumulação capitalista, que colocava justamente isso, que a tendência, ao invés do que os neoliberais colocavam, de que bastava liberar as livres forças de mercado, que havia uma mão invisível, que possibilitaria que o egoísmo de cada um potencializado levaria ao equilíbrio social e o bem-estar de todos. O que está se comprovando é justamente o contrário. E nesta fase, marcada pela crise e pelo sistema da dívida, a concentração de riqueza é cada vez maior.
E isso é muito grave, porque parte disso aqui não gera nem sequer emprego. Parte disso aqui é o quê? Esfera financeira. Pode pular isso. Aí você pode pular também. Olha só. Aqui nós temos a execução orçamentária da União de 95 até 2014. Maria Lúcia organizou isso e é muito importante esses dados. Porque vejam bem. Olha só o azulzinho. Educação e cultura. Saiu de... Ele agora está em torno de 100 bilhões. Esse ano, em torno de 100 bilhões. Com um corte, um pouquinho menos. Vamos ver saúde e saneamento. Ele está um pouquinho mais, chegou a 105 bilhões. Olha só. Pessoal e encargo. Ele está chegando, esse ano chegou a 255 bilhões. Só lembrando, se pessoal e encargo esse ano foram 250 bilhões, o serviço da dívida aumentou em mais 300. Sobraria mais 50. Mas olha só, previdência social e assistência. Esta chegou a quase 500. E aí está o motivo de por que se fez de tudo para a reforma da Previdência de 2003. Fernando Henrique tentou 3 vezes, não conseguiu. O Lula, em 8 meses, fez. Por quê? Porque aqui significa um volume gigantesco de dinheiro. Os fundos de pensão, que já existiam para o setor privado, passa a existir também para o setor público. E olha a curiosidade. Os militares ficaram de fora do FUNPRESP. E olha lá outra curiosidade. Nós pagamos 11% sobre a totalidade do nosso rendimento. Eles pagam 8,5%. Eles pagam 8,5%, continuam a ter esse direito, e se pagar mais 1,5%, pode colocar as filhas para receberem pensão até 2038. Olha só que coisa curiosa. 2003, quando Lula assume, o que vai surgir é justamente isso. Agora, por que o Lula fez tanto para fazer essa reforma? Que era o sonho do Fernando Henrique. Porque aqui estava exatamente a ideia de que poderia-se gerar o que se chamaria a base do neodesenvolvimentismo. Era a ideia de que, através da expansão da previdência privada, teria-se poupança de longo prazo, que evitaria as dependências de poupança externa, e que possibilitaria previdência segura de um lado e crescimento econômico do outro. Não foi por acaso que se fez o Mensalão, porque essa concepção veio, sabe de quem? General Geisel. Geisel foi quem regulamentou a previdência complementar. E o que, que nós temos hoje? Completo colapso. A crise atual, ela está colocando em xeque os fundos de pensão. Vamos pegar o caso do Postales. E vários outros. As perdas foram gigantescas. E o caso do Postales, eles estão tendo que pagar 26% a mais do seu salário para poder repor o valor que estava. E aí eu lembro para todos que são servidores que entraram agora, que não entrem no FUNPRESP. Entrar no FUNPRESP é o pior dos caminhos. Sério. Sabe por quê? Porque se você entra no fundo de pensão, você passa a comprar título da dívida pública. 49% fica com a dívida pública. Para o fundo de pensão ganhar mais, o que o Estado tem que fazer? Tem que pagar mais juros. Para ele pagar mais juros, ele vai ter que cortar de alguém. De quem ele poderia cortar? Olha o drama. Para garantir o futuro de alguns, ele sacrifica o seu próprio presente. Porque a resposta para ele ganhar o futuro mais rentável é ele justamente aumentar o arrocho salarial, as piadas das condições de trabalho. Então, o FUNPRESP tem esse drama. O outro drama, ele vai aplicar em ações. Ao aplicar em ações, o que ele vai fazer? Vamos pegar o caso do Banco do Brasil. Quem que manda na Vale do Rio Doce? São os trabalhadores do Banco do Brasil, através da Previ. Quem dá as linhas para arrocho salarial, terceirização, toda a precarização que se tem lá, não é mais um capitalista qualquer. São representantes dos sindicatos que passam a gerir. E aliado com quem? Aliado com os banqueiros. Aliado com o que mais? Com os grandes capitalistas. E aí o que, que significa? Para melhorar o futuro desses trabalhadores que estão no fundo de pensão do Banco do Brasil, eles precisam aumentar o grau de exploração na Vale do Rio Doce. E aí acaba-se a solidariedade de classe. E o pior,
acaba-se com a solidariedade entre gerações, porque antigamente não precisava de nada disso. Nós tínhamos um regime de repartição simples em que uma geração financiava a outra, não precisava de fundo, não precisava de nada. O que eles estão fazendo agora? Acabaram com isso e agora estão aplicando em títulos públicos e ações. A Argentina tinha feito isso em 95 e quebrou. Porque em 2001 eles aplicaram a maior parte do dinheiro em título da dívida pública argentina. A Argentina declarou moratória. Quando declarou moratória, eles tiveram uma perda de 75%. Aí, escaldado, disseram, não, vamos mais para título público, não. Foram para as ações. Veio a crise de 2008 e entrou em colapso. Aí, o que a Cristina fez? Estatizou. De olho em quê? No dinheiro que tinha ali para comprar título da dívida pública. Então, mesmo com esse exemplo de fracasso, o Lula utilizou o Mensalão e todos os mecanismos para realizar o sonho do Fernando Henrique. Cruel. Bom, Júlia está nascendo e já deve 25 mil reais. E aí nós vamos entrar numa questão muito importante. Olha só. Qual é a questão que está colocada aqui? Vamos ver como é que essa dívida se constitui? Porque nós estamos falando que está se pagando uma dívida, mas como é que ela se constitui? Eu fiz esse levantamento já no estado de Alagoas, Maranhão, Paraíba, Rio Grande do Norte, Mato Grosso e Pará. E o que eu descobri? Que esses empréstimos que vieram para cá foram feitos, na maior parte deles, sequer se sabe quem era o emprestador. Eu peguei uma planilha do Banco Central, uma planilha do Senado Federal, onde tem que ser registrado tudo, e eu descobri que parte desses empréstimos sequer... Eita, como eu trouxe no Botafogo, gato preto é da sorte. Falando isso, o Botafogo vai entrar em campo amanhã. É outra coisa. Então, olha só. Estas dívidas na América Latina, elas se deram com governos militares. Em toda a América Latina, nós tivemos o quê? Governos montados, especialmente a partir dos Estados Unidos, e esses governos aceitaram todo tipo de absurdo possível. Então, esta dívida, ela tem que ser auditada. A Constituição de 88 estabelecia que toda a dívida, até na época externa, deveria ser auditada, e até agora não foi. Eu participo do movimento Auditoria Cidadã, e nós estamos fazendo uma auditoria cidadã. Nós já solicitamos toda a documentação na Secretaria da Fazenda de Alagoas, e olha só o que nós descobrimos. Que parte da dívida de Alagoas, recente, se deve a uma dívida contraída pelos usineiros. O governo, aliás, emprestou dinheiro para o governo federal, emprestou dinheiro para o estado de Alagoas para sanear ou liquidar o Produban, mas na verdade o que ele fez foi anistiar todas as dívidas dos usineiros e dos donos de hotéis. Essa é uma parte grande. A outra parte vem de uma coisa chamada precatórios judiciais. E aí mais 300 milhões. Então, nós já sabemos que parte da dívida de Alagoas, ela é declaradamente ilegal. E o curioso é que, mesmo assim, ela está sendo paga. Então, a primeira coisa que nós temos que ver é exatamente isso. O país está pagando quase metade do orçamento para pagar uma dívida que foi, já conhecidamente, é ilegal. Só um... depois eu volto a isso. Próximo. Isso aí é só uma provocação que é... que se fala muito da meritocracia, mas a diferença é exatamente essa. Se depois se quer que todos tenham a mesma chance. Eu estou com a ideia de pegar as charges, porque a charge às vezes me ajuda. Eu não preciso falar tanto, porque um artista tem muito mais sensibilidade que eu. Ou seja, o corte da educação acaba tendo prioridade no presídio. Ah, está aqui. Aqui está uma questão muito importante. Nós estamos vivendo, nesse momento, uma crise do neoliberalismo, que era uma tentativa de alternativa para o capitalismo. Mas o que está vindo para a rua, ou pelo menos um segmento que está na rua, é o segmento que tem como referência a Margaret Thatcher. E olha só, esses grupos estão fazendo combate à corrupção. Combate à corrupção. Mas eu fui ver quem é que são os principais referências dele. Mandeville, autor de Fábula das Abelhas, lá dizia, vícios privados, benefícios públicos. E Adam Smith.
Apesar que a Desmite foi também o responsável pela grande parte da elaboração de Marx, resulta da contribuição que Smith teve. Mas é claro que os liberais só exaltam nele a ideia da mão invisível. Ou seja, esses grupos que estão supostamente defendendo o novo, eu estou chamando de o novo PFL. É o novo PFL e o novo DEM, só que o discurso deles é o quê? Eles estão dizendo que esse governo não está sendo devidamente enérgico, que não está fazendo os cortes como deveriam. Esses grupos representam exatamente a nova manifestação dos interesses do sistema da dívida. São todos eles bancados exatamente por essa ideia de que é necessário voltar a Margaret Thatcher. Só que, na verdade, o que nós estamos vivendo é o esgotamento do modelo proposto por Margaret Thatcher e Ronald Reagan. Olha só. A crise de 2008, ela foi amenizada com um dispositivo criado por Lula para permitir que cortes do orçamento fossem repassados para o Tesouro Nacional, que em seguida era repassado para o BNDES, que em seguida repassava para grandes empresas que estavam em dificuldade. Sadia, Perdigão, Banco Votorantim e vários outros. Olha, mas vamos parar para entender o que significa isso. Então, os cortes feitos do orçamento, eu sou servidor público, me atingia diretamente e indiretamente a todo mundo, eles eram repassados para o Tesouro Nacional, que repassava ao BNDES, que emprestava a 5% ao ano. É isso exatamente que está sendo feito agora. Os cortes que foram feitos esse ano, da educação, do serviço público, ele parte está sendo usado para pagar a dívida pública, a outra parte está sendo usada para financiar o BNDES, que vai repassar para as empreiteiras envolvidas no escândalo da Petrobras, privatizarem as rodovias, ferrovias. Olha só o drama. Mas, ao mesmo tempo que eles cortam a verba pública e transferem parte dela para financiar as parcerias público-privada, eles estão fazendo o quê? Mantiveram o FIES. E para esse ano não há nenhum corte para o FIES, é só 200 milhões. O que significa isso? Que a pátria educadora é privada. A pátria educadora não está preocupada com ensino, pesquisa e extensão. A pátria educadora está simplesmente preocupada com o lucro dos barões do ensino, que agora já são também bancos e grandes empresas, grandes grupos internacionais. Onde a precarização do trabalho, onde tudo que vocês imaginarem é praticado. Ou seja, é para isso que o dinheiro público está sendo colocado. E aqui, nesta época, quem nós tivemos aqui? Eike Batista, lembra dele? O playboy que virou nada. Ou seja, ele pegou bilhões de dinheiro público e conseguiu falir uma empresa de petróleo. Olha só, a eficiência da iniciativa privada nesse país. Ele conseguiu falir uma empresa de petróleo. Sempre diziam que um banco e uma empresa de petróleo, até mal administrada, era rentável. Mas o Eike Batista conseguiu falir uma empresa de petróleo. Sistema da dívida. Utilização do endividamento como mecanismo de subtração de recursos e não financiamento dos estados. Para vocês terem uma ideia, eu acabei de pegar, no estado de Alagoas, o serviço da dívida de Alagoas. De 99 até 2000, até ano passado, em 99 a dívida era de 2,3 bilhões. Nesses 16 anos, o estado pagou 7,3 bilhões e deve 9,7 bilhões. Como é possível isso? Ou seja, a dívida já foi paga 3 vezes e se deve mais 4. E se você fizer uma projeção para mais à frente, nós vamos dever mais sei lá o quê. Somente no estado de Alagoas, esse ano, ele vai pagar 790 milhões de reais de serviço da dívida. O orçamento da UFAL é 670 milhões. O que eles pagam de dívida pública é mais do que o orçamento da Universidade Federal. E é não sei quantas vezes, é mais do que o investimento com saúde e mais do investimento com educação. E agora nós temos uma situação dramática, porque os estados estão próximos, as unidades federativas estão próximas do colapso. O estado do Rio Grande do Sul já está parcelando o salário. E há possibilidade disso acontecer os demais. Se reproduz internacionalmente, dívida sem contrapartida. O que é dívida sem contrapartida?
Nos anos 70, você fazia um empréstimo para fazer uma rodovia, para fazer uma ferrovia, para fazer sei lá o quê. Agora não. Você faz um empréstimo sem contrapartida nenhuma. É um processo de quase que automação da dívida. Não há nenhuma contrapartida. E mais ainda, essa dívida foi feita para quê? Essa dívida não foi feita para a saúde, para a educação. Essa dívida foi feita para dar sustentação ao processo de acumulação capitalista em cada unidade federativa. Eu que sou de Mato Grosso, sei qual foi o papel do Polo Noroeste lá. Ou seja, ele permitiu a abertura de uma nova fronteira agrícola. Acabou com as áreas indígenas, provocou dano ambiental, mas permitiu uma nova espaço de acumulação de capital. Ele não favoreceu em nada os serviços essenciais. Maior benefício do setor financeiro, pode pular. Ah, isso aqui é legal. Essa é a Sônia, que trabalha, é alguém que recebe Bolsa Família, e essa que recebe a Bolsa Dondoca. Você sabe quanto é que corresponde isso por ano? Ano passado foi 5 bilhões. 5 bilhões. É para as filhas de militares que até 2038 têm o direito. Mas vamos falar um pouquinho de bolsa. Porque hoje o que se fala é tudo se centraliza na Bolsa Família. Mas nós temos várias outras bolsas. Nós temos a Bolsa Industrial. O que significa isso? É o BNDES que empresta dinheiro. Que o governo repassa e ele empresta 5%, mas o Estado brasileiro, para conseguir esse dinheiro, ele paga 13%, que é o que a dívida pública cobra. Então, isso dá um subsídio de mais ou menos 35 bilhões por ano. A Bolsa Família são 25 bilhões. O orçamento das federais é em torno de 20 e poucos. Olha só, a Bolsa Empresário, ela é bem mais do que a Bolsa Família. E ela é bem mais do que se gasta com a universidade pública. A Bolsa Empresária não teve nenhum corte. Pelo contrário, as desonerações, o BNDES continua nessa função. E temos também a Bolsa Banqueiro, que é 1 trilhão para, agora é 1 trilhão e 300 para pagar o juro da dívida. Ou seja, nós vivemos uma situação em que o Estado, a serviço da classe dominante, quando Marx falava que o Estado era um instrumento de classe, eu acho que o que nós estamos vivendo hoje, isso ainda não dá sustentação, porque é muito mais do que isso. Porque hoje, 47,5% é para pagar a dívida pública, mais o subsídio, ou seja, hoje o capital vive às custas do dinheiro público, e ele também é Estado, porque quem são os governadores, quem são os deputados? São os próprios empresários. Próximo. Eu vou pular. Pátria Educadora, Brasil Pátria Educadora, quanto tempo eu posso falar? Porque esse tema eu me empolgo. Pode ser o próximo. Olha só, a Grécia. Isso aqui é na Grécia. A Maria Lúcia Fattorelli acabou de participar da auditoria da dívida grega. O que ela descobriu? Que a dívida grega, desde 2010, praticamente toda foi para salvar os bancos privados gregos no efeito da crise de 2008. Olha só. E ela descobriu também que para isso se utilizou mecanismos ilegais, que na própria União Europeia não permitia. E, no entanto, a Grécia está sacrificando o quê? Está, inclusive, cedendo território. E ali nós tivemos as coisas mais terríveis do momento atual. O Tsipras, que tinha um plebiscito que 62% queria que ele fizesse uma coisa, e ele fez justamente o contrário. Ou seja, o sistema da dívida, que ele contestava, transformou no mecanismo de manutenção dele, porque agora ele tem o apoio não só de esquerda, como também do setor mais conservador. Então, 50% para pagar a dívida. Próximo. Está aqui. Aqui, evolução comparada referente à dívida pública no Equador. A dívida pública já teve experiências de auditoria. O Equador foi a mais recente. Lá, Maria Lúcia e vários outros constataram que 70% da dívida do Equador era ilegal. Se eu aqui descobri que parte dos empréstimos sequer se sabia quem era o emprestador, lá eles chegaram a isso e fizeram a seguinte proposta. Pagaremos apenas a parte que for legalmente devida. E o que aconteceu? O azul é o gasto social e o vermelho é o serviço da dívida pública. Percebam que a partir daquele traço lá em cima, a partir de 2006,
Bom, o que interessa é que o azulzinho passou a quase dobrar em relação ao vermelhinho. Isso, azulzinho e vermelhinho aqui é o quê? Fortaleza, né? Eita, mas esse assunto aqui eu acho que não é bom tocar, porque... Bom, realmente não é bom tocar. Porque a galera do Vozão vai querer direito de defesa. Então, olha só. Aqui nós temos um exemplo de como pode ser feita uma reversão. Agora, lembre-se. A dívida pública só explica parte dos problemas da classe trabalhadora. Porque o problema principal da classe trabalhadora está o quê? Na extração de mais-valia, na precarização, em tudo aquilo que nós já sabemos. Agora, a outra parte deriva do quê? Para onde é que vai esses impostos? Esses impostos estavam indo para alimentar o sistema da dívida. Então, os indicadores sociais no Equador se alteraram. E a Maria Lúcia estava fazendo uma palestra, acho que não lembro qual a universidade, e de repente alguém se inscreveu para dizer, para confirmar o que ela estava falando. E o cara falou, olha, eu sou fruto disso. Hoje eu estou fazendo mestrado no Brasil, porque quando houve essa inversão de prioridade, eu fui beneficiado. Infelizmente, o atual presidente está numa nova escalada de endividamento, agora com a China. Mas é bom lembrar que essa experiência é bastante importante e é um caminho a ser andado. Olha só. Lembra daquele mapa inicial que tinha aquelas tribos indígenas? O país que mais deve no mundo não é o Brasil. Os Estados Unidos. Olha aqui. Ó. Isso aí vem de 50... dos anos 50, mas olha só, os Estados Unidos também foram vítimas da própria política de juros altos que eles praticaram nos anos 80, em seguida, às vezes, depois. Porque até 86, a taxa de juros cresceu. Então, olha só, os Estados Unidos gastam só com o exército mais ou menos 60% do orçamento. Então, os Estados Unidos têm uma dívida de 17 trilhões de dólares. Vamos converter isso para reais, multiplica por 4. Ou 4 é alguma coisa? Bom, 80 trilhões de reais. Mas se você está falando, olha só, um dado curioso. A dívida americana é 17 trilhões de dólares. Mas eu acabei de assistir um documentário que mostra quanto que custou o ouro saqueado pela Espanha dos Incas. 13 trilhões de dólares. O saque feito pela Espanha dos Incas e o seu quase extermínio, 13 trilhões de dólares. Mas isso aí já é outra. Bom, pode acelerar? Pode passar? Ah, isso é outro saque. Ah, está aqui. Nós estamos falando muito agora de corrupção. E uma coisa que o Movimento Auditoria Cidadã está querendo alertar é que se coloca que a corrupção é o principal problema, ou o único desse país. E o que nós estamos tentando dizer é que a corrupção é um problema, mas não é o principal. Os dados recentes que nós temos, em torno de 85 bilhões, seria suspeita de desvio do orçamento federal e estadual. Mas a dívida pública é 1 trilhão e 300. E aí é que está. Quem são esses aqui? Olha só. Andrade Gutierrez... As empreiteiras que estão envolvidas nesses escândalos são as mesmas da época do regime militar. Que naquela época elas se enriqueceram com o quê? Com os grandes projetos. De onde veio o dinheiro? Dinheiro da Previdência. Se fala hoje de pedalada fiscal, mas na época do regime militar eles pegavam o dinheiro da Previdência e mandavam diretamente para financiar grandes obras que acabaram por elevar a lucratividade. Mas olha só, a corrupção na Petrobras está se colocando como se ela fosse um fenômeno novo. No meu pós-doutorado, eu tive a curiosidade de investigar. E eu descobri que o problema todo começou em 1997, com alguém chamado José Renault. José Renault, indicado pelo ACM. ACM, todo mundo lembra? O terrível. ACM era ministro da Minas e Energias e José Renault, presidente da Petrobras. Foi ele que preparou a Petrobras para o quadro atual. Primeira coisa. A Petrobras perdeu o monopólio. Segundo, foi desregulamentado as contratações. Terceiro, ela passou a deixar de dominar todas as etapas. Ela passou a contratar. Contratar quem? Contratar as empreiteiras que jamais, jamais atuaram no setor de petróleo.
Olha só. Eu escrevi um pequeno artigo sobre isso. Então, o esquema todo foi montado aí. E o que nós tivemos? A continuidade. O que o governo atual, a exemplo do anterior, fez foi simplesmente dar continuidade ao processo já estabelecido anteriormente. Porque por trás da privatização, não se tratava de privatizá-la propriamente, mas de montar uma grande empresa, dita brasileira, para concorrer com ela. E pegaram o quê? O espaço dela. E que Batista vem nessa. E as quatro grandes empreiteiras viraram petroleiras. Como é que elas fizeram isso? Pegando o dinheiro do BNDES e contratando a peso de ouro os técnicos formados pela Petrobras em mais de 30 anos. Ou seja, essas empreiteiras são as principais financiadoras de deputados, senadores e tudo. Elas se especializaram não só... Mas o que elas fazem, na verdade? Elas fazem o que Lênin já havia denunciado, que é o quê? Cartel. O que é cartel? Você combina preços. E aí você superfatura obras. Mas você também elimina outros concorrentes, porque o que elas queriam era montar as cinco irmãs. Elas queriam montar um esquema em que elas dominassem tudo. Só que esse esquema vai facilitar o quê? A expansão das privadas. Trocadilho foi sem querer. Olha só. Congresso. A população, 51% são mulheres. São 9% no Congresso. Negros e pardos, 60%, 3%. Jovens e até 35 anos, 58%, 7%. Olha só. Empresários constituem 3% da população e possuem 50% do Congresso. Significa aquela ideia de que público e privado. Eu sempre uso o exemplo do Clark Kent e do Super-Homem. Aquela namorada dele nunca percebeu que a cara é a mesma. Mas ela nunca percebeu que era a mesma coisa. E é exatamente isso que vem a confusão. Porque esses mesmos empresários falam mal o tempo todo dos políticos como se não fossem eles. São eles que estão na gestão do interesse privado dentro do espaço. Lênin deixou bem claro isso. Ele disse assim: no momento em que o capitalismo monopolista assume como forma principal, os capitalistas não precisam mais estar na gestão direta. Eles têm agora uma equipe, eles têm um sistema de sociedade por ações, eles têm. O que eles vão fazer agora? Eles vão fazer a interpenetração dentro do Estado. Olha o nome complicado para dizer tráfico de influência. Ou seja, a partir desse momento, os empresários passam a disputar o poder político. Olha só. Esse rapaz era do esquema PC Farias. Lotege. E é o líder da bancada evangélica. Que recebeu 250 mil. E aí vem duas piadas. Duas piadas, não, duas afirmações. Será que esses 250 mil eram parte do dízimo? Da propina que ele recebeu? Ou se isso aí era uma forma dele não pagar imposto, porque através da igreja ele teria isenção tributária. Mas até que ponto chegou? Ele é o líder da bancada BBB. Boi, bala, bíblia, que se junta com o Jota, que é a jaula. Ou seja, é estas três bancadas que votam sistematicamente a favor da terceirização, a favor do ataque a todos os direitos. E aí, qual é o subproduto disso? Redução da maioridade penal. Porque são esses mesmos que vão querer fazer o quê? Presídio privado. E se você reduz para 2 anos a mais, é mais dinheiro para eles. Vamos tirar. Olha só. Isso aqui foi lá em Alagoas. Olha quem estava fazendo campanha contra a corrupção. Lembra dela? A própria? Olha a outra. Anões do orçamento. Olha só! Olha só! Os homens da universidade como seu grande ícone! Hã? Bizarro! São os homens da fábula das abelhas, vícios privados, benefícios públicos. Corrupção é um vício privado, mas pode gerar benefícios públicos. Próximo, olha outro. Botaram a vida inteira no maluco e agora fazem passear contra a corrupção.
pode passar. Divisão política no Brasil. É exatamente assim, tipo. Olha só, essa foto aí é. E olha só aqui, olha aquele rapazinho ali. Ele esqueceu que ele é negro. E tá fazendo uma continência. Tá fazendo um gesto nazista. Olha só que confusão. Recentemente um grupo neonazista, acho que da Colômbia, foi para a Alemanha fazer um manifesto de apoio a eles. Sabe o que eles disseram? Não se metam, porque isso aqui não é coisa de vocês. Ou seja, perdeu sua identidade de classe, de tudo. E aí você vê um jovem negro participando de um movimento que significa o quê? O que eles estão querendo? Eles querem privatizar a saúde, eles querem privatizar a educação, eles querem privatizar... Mas peraí, ele devia estar apoiando a Dilma. A Dilma está colocando em prática o programa do Aécio, talvez até mais do que o Aécio. Então, esses meninos estão indo para a rua para condenar o programa que eles apoiavam. E no outro dia, o que nós tínhamos? Os que eram contra esse programa foram para a rua para defender o governo. Que eles... Olha que confusão. Olha, essa aqui é legal. Tijolo de terceira, cimento vagabundo. Como você sabe? Foram cimento alterado. Ou seja, aqui, papai, falar que isso aí é o cartel das empreiteiras. É de corrupção, que eu tenho quanto eu vou receber por isso. Operação Zelotes. 19 bilhões de dinheiro lavado e sonegado. Ninguém falou disso. Sabe por quê? Porque aqui está toda a burguesia brasileira. Seja agronegócio, seja banqueiro, seja... Todos eles estão envolvidos e o HSBC fazia o quê? Lavagem de dinheiro. E, por sua vez, sonegação. Essa CPI, alguém ouviu falar dela? Ninguém. E ela era... significava corrupção muito maior. Agora uma coisa. Somente a sonegação de imposto, estou sendo bem pessimista, a sonegação de imposto representa 400 bilhões de reais por ano. Quatro vezes o que se gasta com a educação. Próximo. Mais uma vez a mesma coisa. Vai pular. Olha, está aqui. Ó. Aquilo que eu acabei de dizer. O arrocho salarial que nós estamos tendo, as precarizações das condições de trabalho, tudo isso significa o quê? A retirada desses recursos vão para o BNDES, vão para o Tesouro Nacional, que vai para o BNDES, que libera para quem? Para o Odebrecht, André Gutierrez, Queiroz Galvão, Camargo Correia. E para a Embraer. Ou seja, no popular, o dinheiro que não vem para o nosso salário vai para financiar o quê? As privatizações. E do jeito que está caminhando, futuramente, as rodovias estarão privatizadas. Com o dinheiro de quem? O dinheiro que não é nosso salário, que não é nossa condição de trabalho. E mais grave, houve a suspensão de concurso público. Houve também a suspensão do abono permanência. Em 4 anos, metade dos professores federais terão direito a se aposentar. O que está caminhando aqui é o extermínio da condição de servidor público. Porque já criaram a EBC. A EBC não pode vir aí. E a EBSOL seria para privatizar o sol. Mas eu nem devia falar isso, porque vai que alguém ouve lá e vão querer. Ou seja, a privatização é o resultado do ajuste fiscal. O ajuste fiscal é para pagar a dívida pública, que é grande parte ilegal, e para financiar o setor privado, que vai nos tornar ainda mais oneroso. Eu passei pelo aeroporto de São Paulo, eu fiquei impressionado. Uma cervejinha lá está R$12, depois que privatizou. Nem vou falar, vai para o gerente. Então, o que nós temos é isso. O que significa isso? Quando você privatiza a saúde, quando você privatiza a educação, quando você privatiza tudo isso, isso passa a influenciar a inflação. Porque a inflação é resultado do quê? Você tem que fazer a pesquisa de acompanhamento do domicílio, e aí, se antes... Você não gastava com educação, nem com saúde, nem com nada, isso aí não tinha peso na inflação. Mas com a privatização crescente, isso passou a produzir, determinar parte do custo da inflação. Próximo.
O senhor é acusado de receber propina de 280 mil da Igreja Assembleia de Deus. Religião não se discute, não era assim que falava na religião, tá? Agora aconteceu no Maranhão. Uma prefeita que foi pega desviando dinheiro da saúde, se não me engano, foi presa e não foi para a penitenciária de Pernambuco. Ela está em prisão especial, sendo que a legislação ela nem teria direito. Aí você percebe exatamente o caráter de classe dos que fazem a corrupção ou o saco de dinheiro público. Pode pular. É exatamente isso. Resolver a dívida pública significa aumentar o repasse da gente. Olha só. Nesse processo, a carga tributária se elevou de 25% em 94 para 37% em 2014. Ou seja, nós passamos a pagar cada vez mais impostos e ter cada vez menos serviços públicos. E esse dinheiro foi repassado para quê? Para garantir o lucro de um setor determinado. Enquanto os ataques ao serviço público se aprofundaram. Próximo. Essa é a relação de dívida pública e... Aqui, ó. Isso aqui é a lista dos principais responsáveis pela quebra do Produban. Aqui existe o núcleo cearense existe. E eu acho que aqui também vai ter a mesma coisa. Que os bancos estaduais acabaram sendo usados pelas oligarquias... E acabaram anistiando parte da dívida. E nós continuamos a pagar a dívida que era deles. Só que eles não precisam do hospital público. Próximo. Pode pular. Olha só. Olha só. Nesse momento de crise, em que a dívida pública cada vez se absorve parte crescente do orçamento, e que a imprensa cada vez mais demoniza o servidor público, aqui é a relação entre gasto de pessoal com receita corrente líquida. Olha só. Em 95, ela chegava a 56%. Ela vai despencando, ela chega a 2012 a 30%. Significa que o serviço público tem peso cada vez menor em relação à receita corrente líquida. Então, nós temos que ter esses dados, porque a grande batalha que nós temos exatamente é como contrapor toda a desinformação que se tem através dos meios de comunicação convencionais. E agora nós vamos saber quem é que está ganhando com isso, porque até agora tá como se não tivesse ganho. Próximo. Olha só. Quem está efetivamente ganhando com o sistema da dívida, que cada vez mais, com a crise capitalista, aprofunda a apropriação cada vez maior do orçamento? Os bancos. Os bancos... Esse ano passado, o Itaú teve 29% de ganho, quando a economia quase não cresceu nada. Os bancos ganham com tarifa elevada, com arroz salarial, com automação e principalmente como os compradores da dívida pública. 55% da dívida pública é ganho, é renegociada pelos os fundos de pensão, pelos bancos. E agora, outra coisa. Não apenas os bancos ganharam com... sistema da dívida, os fundos de pensão. Os fundos de pensão se confundem em finalidade com os bancos, porque eles também se beneficiam com a crescente política de juros altos e o crescente comprometimento das políticas sociais. Próximo. É? Quanto que eu falei? Eu? Eu falo mais. Pode. Pode passar para o próximo? Pode pular. Pronto. Este dado aqui foi levantado por Paulo Nakatani e Rosa Maria Marx. Aqui se trata da dívida pública interna dos governos selecionados. Olha só. Em 2005, a dívida pública mundial, todos os governos, era de 22 trilhões de dólares. Veio a crise de 2008, os estados interviram para evitar o colapso, privatizaram grande parte das grandes empresas, General Motors, grandes bancos, liberaram o crédito, e o que aconteceu? Em 2011,
todos os governos passaram a dever 41 trilhões de dólares. O que significa isso? Significa que o efeito da crise capitalista passou a ser o novo acelerador da crise. Mas como é que eu faço, como é que esses estados fazem para pagar esse volume tão grande de dívida? Se a economia não cresceu, a carga tributária não pode crescer, como é que você faz? Ajuste fiscal. Cortes, ataques a todos os direitos. Ou seja, nós estamos sendo sacrificados para pagar o ônus da UTI montada para salvar os grandes capitalistas. Eu diria, salvar o capitalismo é uma operação muito cara. Agora, só um detalhe. Nós temos uma crise objetiva do capitalismo, mas não foi transformada numa crise política, ao nosso favor. Sob uma nova direção, sob uma outra perspectiva, sobre a busca de uma outra forma de produção que não é capitalista. Então, isso aqui mostra justamente o quê? Que não podemos aceitar o rumo dessa política. A outra tela, eu não vou mostrar, mas ela mostra que isso aqui possibilitou o retorno da especulação nas maiores bolsas do mundo. O dinheiro que foi usado para salvar os bancos, as grandes empresas, possibilitou o capital fictício voltar ao patamar que era em 2008. Nós estamos próximos de uma nova crise. Nós estamos próximos, não. Nós estamos vivendo uma nova crise capitalista, uma nova etapa dela, na China, nos Estados Unidos e na Europa. Ou seja, a política neoliberal não amenizou a crise capitalista. Pelo contrário, ela foi potencializada. Até 95, nós tivemos a crise mexicana, 97, crise asiática, 98, crise russa. Em 2000, essa crise sai da periferia e vai para o epicentro capitalista. E em 2008, essa crise explode. E para amenizar o dinheiro público, lembra que o discurso era, não tem dinheiro para saúde, para educação, não tinha dinheiro para nada. Mas, de repente, encontraram 20 trilhões de dólares para salvar as empresas. E o que significa isso? É o caráter de classe do Estado. Só que eu diria, o que Marx havia colocado não é nada, porque são 22 trilhões, 21 trilhões. Agora, como é que você faz? Sacrifica as políticas sociais. E qual é a proposição que eles estão colocando agora? Privatizar ainda mais. O que o novo governo está fazendo é exatamente aprofundar os ataques, inclusive acabar com o SUS. Próximo. Olha só, essa charge mostra muito bem o que eu falei até agora. Ou seja, toda a atenção está em salvar o sistema bancário. Agora, só que tem um detalhe. Quem são os acionistas hoje também dos bancos? Muitos fundos de pensão. Muitos fundos de pensão compram ações de bancos. Da mesma forma como o Vaticano compra as ações do setor armamentista, para melhorar seu patrimônio. E ao lado, pegando fogo. E aqui, essa próxima é perfeita. Não seria melhor a eutanásia? Ou seja, o capitalismo está numa crise brutal, objetiva, porque ele domina todas as principais fontes de construção da subjetividade mundial. O dinheiro público é usado para isso. Aí eu usei essa charge aqui, alguém falou assim, olha, eu concordo com a charge, eu só acho que a teta está muito pequena. Realmente, o dinheiro público que foi usado para salvar o capitalismo, para salvar o livre mercado. E olha só, aqui teve um episódio muito, muito curioso. Tem um cara chamado Martin Wolf, ele é do Financial Times. É o principal pensador do pensamento neoliberal. Esse cara sempre defendeu o livre mercado. Mas na hora que o Lehman Brothers e todos os bancos começaram a falir, ele escreveu um artigo que vocês precisam ler. É só colocar assim, somos todos keynesianos de novo. Coloque no Google e vocês vão pegar. Esse mesmo rapazinho que defendeu isso, já está com um discurso preparado para essa nova direita que está na rua. Que é o quê? Que os governos populistas, mais uma vez, vão se mostrar ineficientes. Os governos populistas que estão falando, são os governos que salvaram os empresários deles. Então, o que eles fazem? Eles sempre retomam o mesmo discurso, que o Estado é o causador de todos os problemas. Que é a escola von Mises, que é por onde traz aquele partido novo, agora, que eu estou chamando de novo PFL. Próximo. Pronto. Esse processo todo de extração, cada vez mais, de dinheiro público,
para repassar para o setor financeiro, está levando cada vez mais o caos social. E quando Rosa falava do socialismo barbárie, a barbárie nós já estamos vivendo. O que resta agora é lutar pelo socialismo. É exatamente isso aqui. O 0,7% da população estão ali, e eles têm o que a seu favor? O aparato de Estado e o aparato repressivo. Porque sempre o aparato de Estado está sendo usado para garantir e assegurar os direitos deles. Próximo. Fechando. Olha aí. Isso aqui foi na greve do Rio. E lá os professores começaram com a ironia, que era o seguinte: cada bala dessa custa R$800. Aí eles começaram a falar o seguinte: eu quero meu piso salarial com 3 balas de borracha. Os policiais ganham menos do que 3 balas de borracha. Mas é exatamente assim que está voltando o nosso imposto. Ou seja, quando nós tentamos questionar, quando nós tentamos enfrentar, o aparelho repressivo vem justamente para cima da gente e usa o dinheiro público para tentar nos calar. Último. Bom. Por que isso? Aqui está uma questão fundamental. Com a crise atual, os fundos de pensão anteriores e os novos estão perdendo cada vez mais dinheiro. Em breve, nós vamos ter, talvez o FUNPRESP, daqui mais um ano, ele vai apresentar um quadro semelhante. E aí é que está. Os fundos de pensão não garantiram o crescimento econômico, porque eles basicamente vivem como rentista, e não asseguraram previdência segura. E aí é que está. Qual é a questão fundamental e mais complicada que nós temos para a luta de classe? Possivelmente vários sindicatos vão viver isso. Os sindicatos que têm fundos de pensão, que depende do rendimento desses trabalhadores no futuro, da política de juros altos, qual vai ser a reivindicação deles naquela bandeira histórica que o Andes sempre teve? Não pagar a dívida pública, pagar a dívida social. O que vai acontecer futuramente? Vários sindicatos vão rachar, porque alguns vão querer que pague a dívida pública. Porque a dívida pública é onde ele vai tirar grande parte dos rendimentos do seu futuro. Para garantir o futuro de alguns, se destrói o presente e o futuro de toda a classe trabalhadora. Ou seja, o desafio que está colocado aqui é que nós temos que assegurar, tal como está no caderno do Andes, o fim dessa reforma da Previdência, e assegurar, tanto para o setor público como para o setor privado, a mesma coisa. Porque a Previdência Pública Integral não é favor. Eu contribuo com 11% do meu rendimento, na totalidade do meu rendimento. Eu fiz as contas. Eu pago quase 2,5 vezes o que paga o setor privado. E aí tem uma coisa, esta Previdência Complementar, ela veio como complementar, mas na verdade ela já não é mais complementar. Tal como a saúde privada veio como complementar, ela já é majoritária. Por quê? Vamos imaginar um professor no final de carreira ganhando R$15.000. Pegando o teto de hoje, que seria R$5.000 da Previdência Pública, o restante é da Previdência Privada. Significa o quê? Que 2/3 da futura renda dele vai depender de quê? Você está colocando a sua velhice a depender da especulação em títulos da dívida pública e em ações. Ou seja, o que nós estamos vendo aqui é justamente uma situação dramática. Porque os que estão entrando, eles pagam apenas 11% sobre o teto. E isso cria um problema sério para a Previdência, porque diminui a fonte de arrecadação. Parte do que está falando agora do problema da Previdência não é mais do que o resultado do próprio processo de privatização da Previdência. O último, acho. Acho que é. Acabou. Bom, é isso. Se tiver perguntas, eu volto. Falei quanto tempo? Ah, vou tomar água. Bem, então, agradeço a apresentação do professor, mas nós podemos abrir aqui para o debate, né? Você falar? Vamos, 3 perguntas, depois mais 3. Eu tenho. Enquanto o Pedro vem falar, né, outras pessoas quiserem levantar a mão, eu vou tomando nota. Boa noite à plateia. Queria agradecer a fala do professor.
A minha pergunta é um pouco fugindo um pouco da sua fala, mas é que quando a gente vê um economista, a gente tem que aproveitar e tal, porque estão ficando raros assim no campo da esquerda, né? Enfim, mas de toda forma, a minha pergunta é relativa ao governo PT. E essa mudança que houve nos últimos 10 anos, né, de governo PT, porque antigamente você tinha um debate na história e que foi apropriado também por uma corrente de sociólogos e econômicos, chamados dependentistas, no qual sustentavam que existiam países periféricos que sustentavam sua economia pela economia de produtos primários para exportação, no qual a classe trabalhadora desses países não tinha participação na esfera do consumo. Então, elas poderiam ser super exploradas, de maneira que a esfera, a produção, circulação, distribuição e consumo, esse movimento ele poderia se complementar no mercado externo e assim também gerar um mecanismo de transferência de valor das economias periféricas para as economias centrais, né? Essa era a plataforma clássica que a gente tinha. E aí você teve o governo do PT tentando dinamizar a esfera do consumo e agregando, pela expansão do crédito, por uma série de mecanismos, a inserção da classe de alguma parcela da classe trabalhadora que anteriormente não se inseria nessa esfera do consumo, se inseriu nela. E houve uma mudança, né, nesses últimos anos que chegou à falência, né? Alguns argumentam porque essa mudança se dirigiu à esfera da circulação, não à esfera da produção, que continuou sobre as mesmas bases. Eu queria que o senhor comentasse um pouco sobre isso. Bem, então agora posso passar para o próximo? Pode? Sim. Osmar. Boa noite a todos. Bom, vou fazer, na verdade, é mais de uma pergunta. É um conjunto de perguntas para a gente poder discutir e ouvir um pouco o teu posicionamento sobre essas questões. A primeira delas é qual a natureza da crise? Segunda, qual a saída para a crise atual? Ou saídas? Terceira, qual a receita adotada pelo governo federal e os seus limites, tendo em face aquilo que é propalado pela mídia? E, por último, em face da natureza dessa crise, quais as alternativas para a classe trabalhadora, em especial para os trabalhadores públicos em greve nesse momento? Bem, agora a Lola. Boa noite. Minhas perguntas são bem rápidas, eu espero. Então, uma é por que não se faz auditoria pública? Né? E se a gente descobrir que pelo menos 70% é corrupção e a gente decidir não pagar 70% da dívida, o que pode acontecer? Por que o governo não faz isso? Não seria bom para o governo? E a outra pergunta, as duas perguntas são bem ingênuas, eu acho. Né? A gente sabe que o governo não é um governo de esquerda, né? Mas pelo jeito os reaças não sabem, porque os reaças vão para a rua protestar contra a esquerda. Quer dizer, o antipetismo é uma praga também, porque não contamina só o PT, contamina todos os partidos de esquerda. Né? Porque se os reaças que odeiam o PT, não odeiam só o PT, odeiam o PSOL, odeiam o PSTU, odeiam todo mundo. Então, como que os reaças não entendem que o governo está fazendo justamente o que o candidato deles faria? Né? Então, é assim mesmo. A última. Começar pela última. Tá. Pode deixar para agora? É que essas perguntas eu vou precisar de tempo. Depois que... Bom, a primeira coisa, a tua questão. Os reaças estão dizendo que há uma marcha comunista
em toda a América Latina. Enquanto esse tênis, por exemplo, o tênis que eu estou usando, ele já é feito na Argentina. Não é mais feito na China. Por quê? A precarização do trabalho na Argentina é crescente. Meu computador deu um problema, eu liguei para o call center, era de alguém que tinha sotaque de paulista, mas que estava no Uruguai, trabalhando para uma empresa americana da Acer. Por falar nisso, eu recomendo não comprarem esse equipamento. Então, o que nós temos? São governos que chegaram ao... São grupos políticos que chegaram ao governo no desgaste do neoliberalismo numa fase determinada. E o que eles fizeram? Eles foram beneficiados por um cenário internacional extremamente favorável. Em que sentido? A crise de 2000 e a tentativa de conter seus efeitos levaram à queda da taxa de juros dos Estados Unidos a 1% ao ano. O fluxo internacional de capitais veio todo para cá. As commodities se valorizaram por causa da expansão chinesa e indiana. Então, esses governos de centro-esquerda, que chegaram ao governo porque fizeram a crítica ao neoliberalismo, no momento de exaustão dele, se beneficiaram com essa pequena fase de expansão. Então, os grupos de extrema direita, de direita, perderam o espaço eleitoral porque houve um neoliberalismo nessa fase, permitiu determinados benefícios. E aí o que acontece? Aumentou o nível de emprego, aumentou o salário, aumentaram alguns gastos. Por quê? Porque houve uma expansão e um cenário internacional favorável. O que está acontecendo agora? Há uma sincronia em todos os países do mundo para essa mesma argumentação. Eu saí de praticamente todos os grupos de WhatsApp que eu tinha, de galera de graduação, de tudo, porque eu não aguentava mais o senso comum de chamar um governo ultra neoliberal de comunista. Então, essa confusão, ela é proposital. Sabe por quê? Porque o que eles querem dizer é que comunista é corrupto. E corrupto o povo entende. Eles estão querendo derrubar, não é o programa da Dilma. Eles querem é só que ela saia para eles fazerem ainda mais o que elas estão fazendo. E quem é que está por trás disso? São os grupos mais conservadores. Na América Latina inteira, são os mesmos grupos que estavam apoiando aqueles governos militares daquela época. É uma nova geração de oligarcas. Que não conseguia ganhar nada, porque de 2003 para frente, com a fase de expansão que se teve na periferia, fruto da própria crise, e aí vem a crise de 2008. E aí muda o cenário. E aí as commodities não se valorizam. A Petrobras está desse jeito, em parte, não é só por causa do problema da corrupção. É porque todas as petroleiras estão passando por dificuldade, porque o preço do petróleo caiu de 100 dólares para 48. E isso aí é uma política definida pelos Estados Unidos. Aquela história lá do Estado Islâmico, aquilo ali é produção americana, para controlar os setores de petróleo. Eles acabaram com todos os movimentos que surgiram ali. Lembra da Primavera Árabe e tal? Eles acabaram com todos. E agora foram para cima da Síria. E criaram um inimigo que está até agora funcionando e que está liquidando tudo. E que querem o quê? Um sultanato de 100 anos atrás. Ou seja, a estratégia imperialista, ela também altera, porque hoje o Brasil tem petróleo, a Venezuela também. E eles perderam espaço muito grande no Oriente Médio. Continuam a mandar. Mas agora com apoio, de certa forma, do Estado Islâmico. Então, agora vou começar pelo primeiro. O governo do PT. Aliás, a crise. O que nós estamos vivendo hoje é mais uma etapa de uma crise de superprodução que foi contida com uma intervenção estatal brutal, com o barateamento do crédito. A taxa básica americana está 0,25 ao ano. A taxa básica da União Europeia praticamente é menos de 1% e do Japão também. Ou seja, a economia mundial, ela passa por um momento em que a tentativa de conter a crise chegou a uma taxa de juros tão baixa. Então, a superprodução, ela é resultado do quê? Marx falava que o crédito, ele ameniza uma crise, mas ele torna ainda mais amplificada. E o que está acontecendo é isso. Nós tivemos, em 87, um crédito da Bolsa. Em 91, nós tivemos uma grande recessão. Em 2000, nós tivemos a economia.com. Em 2008, nós tivemos talvez uma das maiores da história. E agora o que nós estamos tendo é o esgotamento daquelas alternativas de conter aquela crise.
Por quê? Parte da produção mundial saiu dos Estados Unidos, saiu da Europa e foi para onde? Para a China. E agora as greves começam a avançar na China. E aí eu tenho tênis do Vietnã, eu tenho tênis da Indonésia, eu tenho tênis... A China é o centro de uma mudança do cenário internacional político. Porque se os trabalhadores tiverem acesso ao poder político, nós podemos alterar inteiramente o que nós temos hoje. O capitalismo avança mais aonde ocorreu a restauração capitalista. Mas isso não significa conter os efeitos da crise capitalista. A China, hoje, as bolsas já perderam quase 60% do valor. E eles pensaram que só com a intervenção estatal eles poderiam fazer um capitalismo de... O capitalismo restaurado restaura todas as suas leis e potencializa ainda mais os seus danos. Então, qual a natureza da crise? Eu já falei. 2003. Que... Eita, esse é um problema que eu tenho, porque às vezes eu não entendo a minha letra. Com Arial 12 fica perfeito. E, além do mais, esqueci o óculos. E o que nós temos agora? O limite do neoliberalismo. Ele entrou em colapso, ele começou em 94 com a crise mexicana, depois a crise asiática. Só que agora, o que nós temos? O neoliberalismo era a alternativa à saída da crise. E não se apresentou. Ao contrário, se tornou ainda mais potencializado. Então, o que nós temos agora é exatamente... E aí, o que nós vamos fazer? Vamos propor, remendar o neoliberalismo, tentando propor o estado de bem-estar? Esqueçam. E aí, eu diria, a solução efetiva está na luta pelo socialismo, sem perder de vista a crítica às concepções stalinistas e o que levou à crise. Porque, olha só, quem são os burgueses novos da ex-União Soviética, desses países todos? Quem são eles? São os mesmos que faziam parte da burocracia stalinista. Conseguiram fazer o MiG-29, o caça mais eficiente, e não conseguiram produzir comida, sapato, casa. Conseguiram fazer o Sputnik, conseguiram fazer o que tinha de mais difícil. Mas não conseguiram fazer o mais básico. Então, e o pior, a corrida armamentista em que os países do leste, que esses países entraram, ela foi terrível para o socialismo. Quando terminou a ex-União Soviética, tinha ogiva nuclear para todo canto, Kalashnikov para todo canto. As pessoas estavam na fila para comprar pão. Ou seja, nós já temos agora uma experiência que deve ser estudada, porque o socialismo que eu defendo vai ter que fazer autocrítica de por que se conseguiu fazer o MiG-29 e não se conseguiu fazer comida. Certamente porque quem estava no poder não era a classe trabalhadora, mas uma burocracia que usurpou suas funções. A auditoria. Bom, a auditoria ela já tá segurada na Constituição. Mas por que o PT não quer auditoria? Porque quem não quer é o PT. Sabe por quê? Porque o PT defendeu a reforma da Previdência. E a reforma da Previdência significa potencializar fundos de pensão. E os fundos de pensão precisam da manutenção do valor das dívidas públicas, tal como estão agora. Porque se houver um repensar, uma auditoria, como aconteceu no Equador, aqueles que compram título da dívida pública serão penalizados. E aí eu diria, deixaremos de pagar? Não. Eu participei há 2 meses atrás de uma conferência em Buenos Aires, de vários representantes de vários países discutindo uma alternativa sobre a dívida. E eu propus a seguinte campanha. Quantas vezes já pagamos? Quantas vezes teremos que pagar? Quantos irão morrer por não ter saúde, por não ter educação, por não ter emprego, por não ter nenhuma perspectiva? O que está colocado agora é exatamente isso. Como é que nós vamos fazer isso? Não basta termos uma campanha e auditoria. Nós temos que ter movimento, nós temos que ter uma sincronia entre o que está acontecendo aqui e o que está acontecendo em outros países. Eu participo do mestrado em serviço social, que é da Faculdade de Serviço Social de Alagoas, e nós fizemos um convênio agora com a Faculdade de Direito do Uruguai e da Argentina. E nós estamos agora fazendo um convênio também com a Faculdade de Direito da Colômbia e da Itália. Nós estamos fazendo esse intercâmbio para impulsionar e sincronizar a auditoria, mas só a auditoria não resolve. Porque a auditoria é importante por quê? Porque nós vamos mostrar que o principal responsável dessa dívida foram os militares. Tem uma geração que está defendendo o retorno dos militares, mas não tem a menor ideia de que a dívida pública atual
é nada mais do que a evolução daquele processo. A dívida pública auditada é também uma forma de, da população ser educada para ela entender a natureza de classe do Estado. Porque na hora que você corta dinheiro da saúde para garantir a dívida pública, você está sacrificando o quê? O direito fundamental de um trabalhador. Para garantir o quê? O direito de um capitalista se apropriar de parte da riqueza. Então, o PT não tem nenhum interesse, porque ele aprovou a reforma da Previdência, e a reforma da Previdência pretendia um novo pacto social, que era o quê? Uma aliança entre trabalhadores e capitalistas pela mesma meta. Qual era a mesma meta? Para depender do meu futuro, que é juros mais altos, comprometimento cada vez maior do orçamento, eu sacrifico o meu presente e o meu futuro. Então, é a concepção de governo que o PT tem, que é o quê? Um neoliberalismo com um pouquinho de verniz. Só que o cenário internacional mudou completamente e não tem mais verniz nenhum. Mas, no entanto, criou-se a ilusão de que se tinha. O antipetismo, então, eu já falei, ele é resultado exatamente desse processo de tentativa de retomada do poder. Acho que eu falei. E o resto aqui... Essa caneta está falhando e eu já escrevo ruim. Ah, tá. Está todo borrado. Bom, o limite do neoliberalismo, quais as alternativas? As alternativas eu já falei. Não vejo nenhuma alternativa dentro dos limites do capitalismo. Não vejo. E eu acho que a dívida pública é um caminho. Por quê? Não pagar a dívida pública e pagar a dívida social, como é que nós vamos dialogar? Vamos pegar aquele gráfico. Olha lá. Ano passado, R$1 trilhão foi usado para pagar a dívida pública. Vamos pegar 100 bilhões e duplicar os gastos com educação. O que aconteceria com a educação privada se duplicasse os gastos com a educação pública? Vocês sabem. Vamos pegar mais 100 bilhões e duplicar os gastos com saúde. Saúde e educação. O que aconteceria com os dois privados? Seriam liquidados. Vamos pegar 50 bilhões e fazer reforma agrária no sentido pleno dela. Mais 50 e vamos fazer um programa habitacional popular. 300 já chegamos. Olha só. Ainda restam 700 bilhões. Então, nós podemos, né, com a mesma carga tributária, impulsionar, mas o que significa isso? Se eu faço reforma agrária, o que eu vou fazer? Eu vou estar incentivando a agricultura familiar, eu vou estar gerando renda, eu vou estar redistribuindo, eu vou estar reduzindo os focos de tensão, eu estou produzindo alimentos sem agrotóxico. Então, tudo que eu estou falando aqui vai gerar emprego. Tudo que eu estou falando aqui vai gerar economia. E tem mais, vai agir na inflação. Porque o que o governo faz hoje? Ele investe no agronegócio. Ele subsidia o agronegócio, as universidades impulsionam todas as suas pesquisas para o agronegócio. E o que nós temos que fazer? Nós temos que inverter o cenário. Então, a dívida pública seria o caminho para isso. Agora, como é que eu vou fazer isso? Esse é o grande desafio. Porque a primeira coisa que nós temos que fazer é o seguinte, eu faço essa pergunta na minha sala, que classe social você pertence? Toda a turma eu faço. Olha, é surpreendente. É a classe A, B, C, D, Y, J, complexo. Ninguém mais se identifica como classe trabalhadora. Nós vamos ter que retomar um processo de formação, uma perspectiva o quê? Da independência de classe. Nós vamos ter que fazer a formação, não mais já dizendo, olha, a ilusão eleitoral não vai nos levar a nada. Então, pelo menos nós temos uma vantagem. Nós já sabemos o que não fazer. Nesse sentido, o PT ajudou. Não, não só o PT, não. O que nós temos, na verdade, é vários partidos que fizeram Frente Popular chegaram a isso. Bom, o resto eu não consigo ler, mas... Se tiver mais perguntas, eu volto. Bem, agora vou passar a palavra para o Ivo, e depois para a Wandinha, que ele tinha... Oi, boa noite, pessoal. Eu estava ouvindo ali a sua explanação, eu queria retomar a pergunta lá da natureza da crise, né? E queria que o senhor colocasse... Qual, dentro dessa lógica do mercado, do capitalismo dos trabalhadores, qual é a contribuição dos trabalhadores para a manutenção dessa lógica, né, capitalista? E se esse papel de manutenção, a gente não estaria, de repente, alimentando aí um fetiche da mercadoria, como o Marx falou, né, que é uma questão cultural. Então, como o senhor falou do processo, aí, a educação, os reaços, aí, eu acho que, de repente, é um problema mesmo da educação, da falta de educação, né, ou são uma questão cognitiva aí, de repente, da sociedade, mas o que o senhor colocasse essa questão da natureza da crise com a contribuição da classe trabalhadora dentro dessa dinâmica do capitalismo?
Vandinha. Primeiro, boa noite. Assim, gostei muito, viu, professor, da sua exposição. É bem divertida, a gente vai aprendendo e se divertindo. Não, assim, eu queria fazer muito mais uma provocação. Primeiro, porque a Leda Paulani, na sua fala, me lembrou muito ela, quando ela disse que nós próprios fortalecemos esse sistema. Ou seja, nós compramos fundo de pensão, não compramos? Nós compramos plano de saúde, não compramos? Nós compramos escola privada para os nossos filhos, compramos? Eu estou fazendo algumas perguntas para a gente começar a refletir a partir do que nós reproduzimos na nossa vida. Está entendendo? Porque se a gente não reflete a partir do que nós fazemos, como é que nós queremos mudar o mundo? A gente tem que mudar a si para mudar as coisas. Está entendendo? E aí eu estou fazendo essas provocações porque muita gente defende plano de saúde. Eu não tenho plano de saúde, sempre digo que não defendo plano de saúde. E eu encontro muitos conflitos, inclusive no campo da esquerda, do qual milito. Que todo mundo tem. Você chega numa plenária de um partido de esquerda, se você disser, levante a mão quem não tem plano de saúde, todo mundo tem seus planos de saúde. Todo mundo tem sua terra no cemitério para se enterrar. Então é muito complicado. Vamos defender também os cemitérios públicos. Bora começar a realmente levar a sério o discurso, está entendendo? Eu estou fazendo isso porque nós estamos aqui e a gente precisa começar a refletir. Ninguém muda o mundo só com discurso, gente. Muda com prática. Então, é que é o Lênin, né? Se a palavra convence, o exemplo é que arrasta, já que ele citou o Lênin. E aí a Leda Paulani, ela sempre convida essa reflexão. Ela diz que nós próprios aderimos, principalmente ao fundo de pensão. E o olho total é no fundo de pensão. Eu ia fazer uma pergunta sobre a Bolívia, mas não vou fazer isso agora, não. Não, da Bolívia é o seguinte, eu tenho lido, eu estudo o Brasil e a Bolívia, eu estudo o capitalismo no Brasil a partir do governo Lula, e estudo essa transnacionalização, que eu estudo o Rui Mauro Marinho, estudo o pessoal da teoria da dependência. Né? Aí eu vou estudando isso, e me chamou a atenção uma coisa, quando o Lineiro fala como que o governo foi composto na Bolívia. Aí eu comecei a refletir, debatendo com minha orientadora, como é que ele vai dizer que há uma composição com empresários, com todo mundo. E eu me preocupo com essas composições que juntam todo mundo, governo de todos. Não existe governo de todos, está entendendo? Precisa ter cuidado com essa coisa que é de todos, que ela não é de ninguém. E ela é de alguém mais forte, que é do capital. E aí minha orientadora, no dia que eu estava debatendo com ela, disse, ó, você precisa procurar outra concepção que a gente comece a fazer esse debate. Será se os governos de esquerda, eles não se viram muito mais para salvar uma crise do Estado? Aí eu estou falando a partir da Bolívia, que está em ascensão. Hoje a Bolívia é um dos países do capitalismo periférico que mais tem avançado, que mais está estabilizado. Então, assim, será se o governo Evo Morales também e os governos do PT? Porque às vezes a gente fala, e às vezes eu acho que nós somos uma esquerda ingênua, achar que é ganhando Estado que nós vamos mudar. Nós não vamos mudar, gente, ganhando Estado. Nós vamos gerir um Estado. Nós precisamos entender que é ocupar o Estado para quê? Para destruir. Para destruir ele, não é ocupar para fortalecer. Nós acreditamos demais no Estado, às vezes. E nós precisamos parar de acreditar tanto no Estado se a gente realmente quer transformar radicalmente o Estado. Não é anarquista porque eu sou trotskista. Mais alguém? Bom, a natureza da crise. O que nós temos, na verdade? Nós temos um processo no qual a superprodução se manifestou desde os anos 80. Essa superprodução implicou, aliás, a tendência à queda da taxa de lucro, ela se manifesta. Essa tendência à queda da taxa de lucro, ela vai exigir o quê? Duas coisas. Primeiro, a exportação do capital nas suas três formas. Então, o que vai vir para cá? A abertura comercial que o Brasil inaugura com o Plano Real, ela é importante para quê? Para os grandes produtores de bens dos países desenvolvidos. O excesso de capital produtivo que existia em vários setores, por exemplo, nessa época, um amigo lá da Itália veio no Brasil e eu ficou lá em casa e eu disse para ele que eu tinha banda larga. E eu falei para ele quanto era a velocidade. Ele falou assim, essa velocidade nós não usamos mais lá. Isso aqui já é defasado, ou seja, parte do que veio para cá era avançado para mim e para todos nós, mas era já capital sem competitividade. E o principal, capital excedente, inativo, veio para cá para quê? Para comprar o título da dívida pública
e dessa forma manter a chamada âncora cambial. Então, a exportação de capital possibilitou o quê? A amenização das contradições do capitalismo. Só que tem outro problema. É que parte da produção que estava localizada nos Estados Unidos, na Europa e no Japão, ela se desloca para regiões sem nenhuma tradição industrial. Se desloca para a China. Se desloca para alguns países asiáticos. Por quê? Porque as condições de produção e as relações de trabalho são as mais atrasadas possíveis. Então isso vai fazer com que o espaço onde se restaura o capitalismo significa o quê? Onde existia o socialismo da forma como existia, salário direto era alto, você tinha saúde, educação, você tinha um monte de coisa. E isso possibilitava o quê? Um baixo custo para o salário. O salário indireto era alto. Então, a China funcionou até uma etapa como uma forma mais barata. Cuba está indo para Cuba agora. Futuramente esse tênis vai ser feito em Cuba. Ou seja, eles estão se apropriando de um excedente de trabalhadores, que no caso da China foram beneficiados com a política educacional, que incapacitou. E principal, a expulsão de camponeses da China restaurou a propriedade privada, expulsou 300 milhões. O Chené trabalhou bem isso no conceito da superpopulação relativa mundial crescendo. Então, o que vai acontecer? Os países que se falava que eram socialistas acabaram sendo um novo espaço para acumular capital. E o que significou os outros países da América Latina? A pressão para fazer condições chinesas. O que eles estão querendo fazer agora com o PL4330 e todos os demais é dar condições chinesas para se produzir aqui. A Argentina já ofereceu, o meu tênis é de lá. Ou seja, o que nós estamos tendo, na verdade, é a China, que restaurou o capitalismo, ela acabou acirrando os conflitos. E lá, a luta de classe foi contida. Porque lá é ditadura das formas mais absurdas que você possa imaginar. E lá você tem o que hoje? Um trilhão, aliás, hoje a China é a segunda economia do mundo. Só que o que aconteceu? Ela vai progressivamente produzindo danos para todos os trabalhadores do mundo. Então, a questão que está colocada é que a crise capitalista, ela vai se aprofundar e o que vai acontecer? O Estado vai vir para salvar os empreendimentos capitalistas que apostaram no automatismo de mercado. Então, qual é a complexidade que nós temos? É muito difícil. Eu diria que entender o que está acontecendo hoje não é tarefa para muita gente. Primeiro porque os meios de comunicação principais, eles são reprodutores do senso comum. Que é o quê? Sempre dizendo que o problema está na intervenção estatal ou qualquer coisa. Então, eu diria que, deixa eu ver aqui, a crise, a contribuição do trabalho como... Ah, a questão do consumidor. E aí, quando é que começou a possibilitar o aumento do consumo aqui? Quando a taxa de juros americana caiu para 1%. Você podia fazer empréstimo lá, imagina a taxa básica, 1% para conter a recessão lá. Houve um excesso de dólares pelo mundo inteiro. Esse excesso de dólar, de certa forma, possibilitou a queda da taxa de juros. E o que a queda da taxa de juros criou? O Lute, esqueci o sobrenome dele, ele fez um artigo que ele relaciona que ao invés de se ter uma nova classe média, que esse foi o grande problema, o que o PT fez? O PT alterou a forma de medir a pobreza. Enquanto ele era oposição, ele usava o salário mínimo necessário do DIEESE, que de certa forma é uma forma de medir o grau de superexploração. Uma vez no poder, ele passou a usar o NERI e toda a metodologia do PSDB. E aí, o que aconteceu? Com o crédito, os trabalhadores passaram a consumir mais. E aí criou-se uma ilusão de que eles tinham aumentado o poder de compra. Na verdade, o Lúcio, ele conseguiu descobrir mais ainda. Porque a jornada de trabalho aumentou. As formas precárias e dúbias de trabalho também. E o principal, a intensificação do trabalho. E o principal, as formas de trabalho mais desregulamentadas possíveis. Então, por trás da suposta classe média, o que ele vê é a superexploração acelerada. Então, esse é o detalhe, porque antigamente, determinadas escolas de pensamento no Brasil, elas tinham uma perspectiva crítica. Mas com a chegada do governo, do PT ao governo, o que nós tivemos foi justamente a adoção do pensamento neoliberal. Eu fiquei impressionado como a Unicamp, que até então ela tinha uma perspectiva, talvez até um pouco keynesiana, ela passou aí numa perspectiva... E outra coisa, por que hoje você não consegue muita gente para falar sobre dívida pública numa perspectiva crítica?
porque a maior parte daqueles que estudaram esse tema e que foram responsáveis, hoje estão fazendo consultoria a fundos privados, a fundos de pensão. Hoje eles estão dando assessoria aos governos. Por isso, hoje nós temos uma demanda tão grande para falar sobre esse tema e, por enquanto, ainda poucas pessoas. Por quê? Porque eles aderiram a esse governo. Mas qual é a questão que está colocada? É que agora a crise capitalista vem de forma aguda e quem ela encontra nos governos? Os mesmos que subiram ao governo na crítica ao neoliberalismo. E o que, que isso significou? A total despolitização. O grande problema que nós tivemos foi a cooptação da CUT, a cooptação da UNE, de grande parte do MST. Isto não tem preço, porque as perdas que nós tivemos foram muito grandes. Porque passamos até agora movimentos que simplesmente defendem um governo. Defendem um governo. Não representam mais a classe trabalhadora, diretamente. Então, eu diria que o dilema é justamente um dilema de uma frente popular. Vamos ver o que aconteceu na França, vamos ver o que aconteceu nos cantos. O que está acontecendo aqui é a repetição, de certa forma, dentro das características que nós temos. Então, lutar... Aí a questão que você colocou, quem foi? Dos planos de saúde. Olha, eu, até 4 anos atrás, eu não tinha plano de saúde. Minha irmã faleceu por falta de atendimento. E eu acabei fazendo. Isso porque, quando a minha mãe estava na UTI, eu fiquei sabendo que meu salário como professor, na época, assistente 4, ele dava para pagar 19 horas de uma UTI. Então, eu acabei fazendo plano de saúde. Só que eu demorei 3 horas para ser atendido num plano de saúde que financiava um determinado time do Rio de Janeiro, eu não vou falar o nome para não fazer comercial, que acabou de falir no Maranhão. E eu tinha o plano de saúde lá. Fui para a CEO, esse plano de saúde faliu, eu não fiz a portabilidade e tive que fazer tudo de novo. E esse plano de saúde é nacional, mas agora ele faliu também em São Paulo. E esse é o detalhe. O que nós estamos vendo é a falência generalizada da saúde privada, da educação privada, da previdência privada. Tudo que foi privado, com incentivo, com subsídio, com tudo que vocês imaginarem. Mas por que isso aconteceu? É bem simples. É só você ver aquele gráfico que eu mostrei. Por que os gastos com saúde e educação não evoluíram? Está aí a causa principal. É o desfinanciamento. Agora eu lembro. Não basta apenas duplicar as verbas para saúde e para educação. Nós vamos ter que desconstruir todas as formas de OS e OSCIP que se criou. Porque as privatizações internas, elas são tão letais quanto. Não basta você aumentar a verba pública para formas privadas de gestão. Nós não podemos permitir mais dinheiro para essa má gestão. Então, o desafio é grande, mas a questão fundamental aqui é o seguinte. Qual é o modelo que está em vigor agora? Não é o que Marini criticava. Ela é que defendia. Ao contrário, o que está em vigor é o que Fernando Henrique defendia. Que era o quê? É o desenvolvimento dependente e associado. É isso que está cada vez mais dependente e associado. Na minha tese de doutorado, o que eu procurei destacar foi justamente isso. Eu chamei isso de política econômica dos rentistas. E o pior é que no final da história, o Lula saiu como o rei, o pai dos pobres e o pai dos ricos. Porque eu mostrei o gráfico do lucro dos bancos. Por quê? Porque o cenário internacional mudou. Agora tem um detalhe. Mudou, mas reprimarizando. Nós passamos a exportar cada vez mais produtos primários. Nós estamos voltando a uma divisão internacional do trabalho próxima dos anos 30. O processo de conquistar o mercado internacional a partir de um certo patamar de industrialização não existe. O que nós temos, na verdade, é o quê? É o preço do petróleo, é o preço do minério, é o preço de soja, é o preço do... Nós viramos uma república reprimarizada. Nós estamos um país reprimarizado. O neodesenvolvimentismo nada mais foi do que uma tentativa de impulsionar o desenvolvimento na fase neoliberal. Que se tornou a maior falácia da história. O Plínio de Arruda Sampaio Júnior escreveu um artigo muito bom sobre isso, em 2013. Se alguém quiser, ele fala de...
Primeiro como tragédia, depois como farsa, o neodesenvolvimentismo. E é esse o detalhe. A fabricação de factoides nunca se fez tanto nessa época. E a principal é essa, que era possível desenvolvimento capitalista autônomo. Não existe autonomia nenhuma. Todos os países da América Latina estão totalmente atrelados à política monetária americana. Agora, por exemplo, vai subir a taxa de juros lá. Na hora que subir a taxa de juros vai ser uma tragédia, porque esses capitais vão para lá. Vão para lá e o que vai acontecer? Vai ter que elevar ainda mais a taxa de juros aqui. Nós vamos ter uma nova corrida para o centro. Então, essa é a questão. Nós não demos nenhum passo à frente no sentido de construir qualquer alternativa. Ao contrário, o que nós estamos tendo é o Brasil utilizando o BNDES e as empresas estatais brasileiras para se impor de forma imperialista na América Latina. O Brasil chegou em Cuba primeiro que os Estados Unidos. Aquele porto foi feito para quê? Para garantir a nova etapa de restauração capitalista. Enquanto os reaças estão dizendo que a América Latina está se cubanizando, o que nós temos, na verdade, é um processo de neoliberalização cada vez maior dos governos que se diziam de esquerda. E cada vez maior, eles têm cada vez menos verniz para encobrir a natureza do neoliberalismo. Tem mais alguma questão? Eu queria aproveitar para fazer um comercial. Esse livro aqui, Crise do Capital, Lutas Sociais e Políticas Públicas, ele foi organizado por Joana Coutinho e Josefa Batista Lopes, e ele tem vários artigos. Um deles é o artigo que eu fiz, que é um capítulo da minha tese, que não foi publicado no livro, Crise do Capital, Imperialismo e Estado. Nesse aqui, eu faço um resgate da dívida pública desde Rosa Luxemburgo, e eu faço uma discussão, inclusive, até mesmo a discussão da transformação do valor em preço e produção, para explicar como que a dominação imperialista não é algo próprio de agora, mas como que isso evoluiu até chegar a essa etapa. Tem também o artigo do James Petras, tem da Bruno Lottier, tem o do Lúcio Flávio de Almeida e Michel Lovi, que trata daquele tema dele, desenvolvimento desigual e combinado. Hã? Esse artigo foi muito disputado. Caso alguém queira, esse aqui eu estou vendendo a R$ 25,00, que está distante do preço da editora. E é isso. Bom, professor José Menezes, muito obrigada. Tá? O nosso comando local de greve agradece bastante, acho que foi riquíssima a sua fala, para que nós possamos continuar firmes, né, na greve. E também, essa é uma programação do comando local de greve, também da ADUFS, embora a ADUFS não esteja aqui. Né? O nosso sindicato não está aqui nesse momento, nessa ocasião. Bem, só para passar para vocês que é importante, não é, como o professor mesmo colocou, a necessidade de continuarmos o diálogo, né? Eu acho que é interessante, já que são poucos, mas poucos professores, pessoas que estão se dispondo, né, a estudar essa questão da dívida pública, como você bem colocou, né? Então, o professor José Menezes, ele coordena o núcleo alagoano, ele já falou aqui, né? Mas de todo modo, eu vou reforçar. O núcleo alagoano pela auditoria da dívida e também é componente do Observatório de Políticas Públicas e Lutas Sociais da Federal de Alagoas. Né? Então, assim como o professor José Menezes, também eu creio que os professores aqui que também estiveram mais cedo, pela manhã, né, colaboram nesse sentido. Então, acho que é isso. Né? Muito obrigada, professor, mais uma vez.